polícia militar, emergência? Moça, por favor, tem um cara que tá tentando roubar minha casa. Qual que é seu nome? Lucas Rodrigues, por favor, vem lá. Quantos anos você tem? Eu tenho 12. Você tá sozinho? Tá tentando roubar a porta de casa? Eles estão tentando arrumar, por favor, vem rápido. Fica comigo, fica calma, eu tô com você. Ok. Cadê sua mãe? Não, ele saiu. Ele tá no meu telhado, ele já entrou. Ele entrou aonde? Na cozinha. Você tá trancada aonde? Aqui na sala. Eles estão em quantos? Não sou. A viatura já tá a caminho, tá? Ô, Lucas, passa pra mim seu telefone de contato, Lucas. 3, 2, 2, 1, 3, 1. Lucas? Lucas? Ô, Lucas, você tá na linha ainda, Lucas? Thank you.